Meus queridos irmãos, o Evangelho desse domingo nos fala do sacrifício salvador. Como assim, padre? Não vi nada disso. É que esta frase que a gente ouve todos os domingos na missa está presente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O que quer dizer isso? Que Jesus é o Cordeiro sacrificado que tira o pecado do mundo. É isso que quer dizer e é isso que nós dizemos em cada missa. Vamos então entender primeiro o que é um sacrifício. Eu poderia aqui fazer um tratado inteiro sobre sacrifício, mas vamos pegar somente uma coisa básica e fundamental. Qual é o projeto de Deus para a humanidade? Quando Deus criou Adão e Eva, a finalidade de Deus era a seguinte: o ser humano, com a sua inteligência, deve dominar a terra. E então, uma vez que ele é dono, ele pode, com a sua vontade, oferecer todo o mundo inteiro, o universo inteiro, para Deus. E essa coisa de eu tomar posse e oferecer como um ato de amor, o nome disso é sacrifício. Então, primeiro vamos entender as duas partes. Primeira parte, inteligência. Os seres humanos hoje em dia perderam noção de que nós temos uma inteligência que os animais não têm. A pessoa olha para o cachorrinho esperto e diz: meu cachorro é inteligente. O seu cachorro não é inteligente. O seu cachorro vai tratar sempre um osso como um osso, um pedaço de pau como um pedaço de pau. E não vai ter evolução nenhuma. Ele não é capaz de aplicar a inteligência dele e transformar um pedaço de pau numa estaca no teto de uma casa. Ele não é capaz de fazer evoluir a bicicleta para uma moto, para um carro, para um avião, para uma nave espacial. Ele não é capaz de usar a inteligência dele para dominar as coisas. O ser humano é capaz disso. Se você não é capaz de ver a diferença, o abismo que tem entre você e um animal, então, meu irmão, me desculpe. Eu só posso lamentar. Mas é que as pessoas estão perdendo a noção e não enxergam que os seres humanos têm uma inteligência bem superior. Deus deu esta inteligência a nós, não deu ao animal. Por exemplo, a minha inteligência é capaz de enxergar que uma injeção dolorosa, sei lá, uma benzetacil, que é o exemplo que eu sempre uso, a minha inteligência é capaz de enxergar que aquilo é uma coisa boa. E então, a partir da minha inteligência, que vê aquilo uma coisa boa, eu sou capaz de usar a minha liberdade, coisa que os animais não são capazes. Os animais não são livres para dizer: benzetacil dói, mas eu quero mesmo assim, porque eu estou vendo a verdade, a bondade e a importância disso, e eu faço um ato de vontade livre e digo: quero. Isso é humano, isso é livre. E então é por isso que nós somos capazes de nos sacrificar por amor. Se você nunca se sacrificou por ninguém, é porque você nunca amou ninguém. Quem é pai ou mãe aqui sabe muito bem o que é que significa sacrifício por amor. Você viu que era importante sacrificar tempo para o seu filho,
investir dinheiro nos seus filhos, investir carinho, sofrimento, dor, pela salvação dos seus filhos. Você viu isso? Você fez. Isso é um ato de vontade livre. Pois bem, o projeto de Deus para Adão e Eva era que nós dominássemos o mundo e, num ato de amor por Deus, sacrificássemos tudo. Mas o que é que o ser humano fez? O ser humano pecou. Eva pegou o fruto, ao invés de sacrificar e dizer: não, Deus é de Deus, está para lá, eu não quero isso. O que é que ela fez? Ela fez o que faz qualquer criança egoísta e desordenada, como nós todos somos, pegou e disse: é meu, não dou, é meu. E assim, não sacrificou. É importante você notar isso. Uma criança com 4 anos de idade, ela ainda não é capaz de pecar, mas ela já tem egoísmo suficiente para fechar a mão e dizer: é meu, e esconder atrás das costas. Não dou, não partilho, não quero saber. Sim ou não? Chama-se pecado original. É a mordida da serpente no nosso calcanhar. Nós temos o pecado original. Nós somos desordenados. E por isso, nós temos medo de sacrificar. Adão e Eva, antes do pecado, não tinham medo de sacrificar. Eles foram feitos para isso. O que é sacrificar? Sacrificar quer dizer o seguinte: eu sou o dono do mundo, agora eu ofereço tudo para Deus. Eu domino e ofereço, domino e ofereço, domino e ofereço. Isso é sacrifício. Já que o ser humano não era mais capaz de fazer isso, ou fazia isso de forma muito imperfeita, o que é que Deus fez? O próprio Deus veio ao mundo para se oferecer em sacrifício. Então Jesus, Ele é Senhor e Rei do Universo. Esse é o título da nossa paróquia. Jesus domina o Universo. E porque Ele domina, Ele pode oferecer a Deus em sacrifício, como sacerdote. A nossa imagem de Cristo Rei é Jesus vestido de casula lá, de sacerdote, ó. Por quê? Porque Ele domina o universo. Olha Ele lá com um globo na mão. Ele tem um universo. Aquilo ali é o universo. O mundo inteiro está na mão dEle. Ele tem o mundo em suas mãos. Ele tem o mundo em suas mãos. Ele é meu Deus e nosso Deus. Ele é meu Pai e nosso Pai. Ele fez o universo. Ele fez o universo. Isso aqui é musiquinha com DNA, data de nascimento antiga. Quem nunca ouviu falar é porque você é de outra geração. O pessoal já com cabelinho grisalho estava cantando comigo. Ele tem o mundo em suas mãos. Ele é Deus. Mas é Deus que se fez homem, porque a missão do homem era dominar o universo. E o que é que acontece conosco? Nós nascemos para dominar o universo. E o que acontece? Nós somos escravos. Ao invés de dominar, somos dominados.
Nós somos arrastados como cachorros loucos pela coleira dos nossos sentimentos para cima e para baixo. Uma hora é a raiva, outra hora é o desejo desordenado, outra hora é a tristeza, outra hora é o tédio, e nós somos arrastados como cachorros. Nós deveríamos dominar, mas somos dominados. E agora? Precisamos de um Salvador. Então, Deus se fez um homem maravilhoso. Deus se tornou homem. Este homem maravilhoso, Jesus Cristo, homem perfeito, homem equilibrado, homem conforme o coração de Deus. Homem onde não havia nenhum sentimento desordenado. Ele dominava os seus sentimentos. Quando o amor dele o levava a decidir que era necessário ficar irado, Jesus, no seu amor infinito, decidia e dizia: por amor a eles, eu vou ficar irado agora. Pega o chicote e ó, pá! Amor. Quando o amor infinito de Jesus levava ele a chorar, ele decidia: agora eu olho para Jerusalém e o meu amor me leva a chorar sobre Jerusalém. Quando o amor infinito dele dizia que ele devia sentir compaixão, ele então sentia compaixão, como ovelha sem pastor. Mas para redimir a nossa humanidade desordenada, o que ele fez? Ele que dominava todas as suas paixões e seus sentimentos, quando chegou a hora do sacrifício, ele deixou que as suas paixões seguissem o seu caminho. E no Horto das Oliveiras nós começamos a ver um outro Jesus. Aquele Jesus perfeitamente dono de seus sentimentos, começou a suar sangue e a agonizar. Por quê? Porque era necessário ele lutar a nossa luta. A luta na qual nós fomos derrotados. A luta da angústia, do medo, do pavor. A luta entre a vida eterna e a morte eterna. A luta na qual nós somos derrotados, Jesus lutou a partir do Horto das Oliveiras para se oferecer em sacrifício. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eis o Cordeiro de Deus. Ou seja, Jesus é o Cordeiro imolado, é o homem plenamente sacrificado, onde ele tudo domina e tudo entrega, para poder tudo redimir. Então vamos nos unir a Jesus. Vamos nos agarrar com Jesus, vamos ter fé em Jesus. Vamos, junto com ele, oferecer a Deus o sacrifício. E para isso Jesus deixou os sacramentos. O que é que você tem que fazer? Ter fé em Jesus, número um. Número dois, ser batizado. Estar em estado de graça. E se você pecou, ir se confessar. Para que você se una ao sacrifício dele na missa. A missa é a renovação do sacrifício de Cristo no Calvário. Aí você entendeu o que quer dizer a palavra sacrifício? Sacrifício para nós é simplesmente um negócio doloroso. Não. Sacrifício é um ato de amor. Às vezes o sacrifício dói, às vezes não.
Às vezes o sacrifício é uma realidade alegre. Quantas vezes acontece que um pai ou uma mãe se sacrifica alegremente pelo seu filho? E aquilo não é pesado? Pois bem, ó sacrifício perfeito que Jesus ofereceu na cruz, de forma dolorosa, é renovado na missa sem dor. Jesus na missa não sente dor. Se Jesus na missa sentisse dor, a gente não deveria celebrar a missa, estão de acordo? Porque seria um crime celebrar a missa. Jesus na missa não sente dor. Jesus sentiu dor no sacrifício que é renovado na missa, ou seja, aquele sacrifício lá do Calvário. Há 2000 anos atrás, Jesus viu o seu pecado de hoje e sofreu tremendamente por você. O pecado que você cometeu hoje, Jesus viu na cruz e sofreu. E o seu pecado torturou Jesus lá na cruz. Como, padre? Gente, Deus não tem presente, passado, futuro. Deus vê. Lá na cruz Jesus sofreu. Lá na cruz Jesus derramou sangue. Lá na cruz Jesus fez um ato de amor infinito. Então, o que é que tem na cruz? Vamos prestar atenção. Na cruz existe uma realidade visível e uma realidade invisível. A realidade visível da cruz é um crime. Jesus é um inocente que está sendo morto, executado por um julgamento criminoso e errado. A cruz foi um crime. E isto a igreja não renova na missa. Quando a gente celebra a missa, nós não estamos renovando um crime. A parte visível da cruz não é renovada. O que é renovado na missa? O que é renovado na missa é a parte invisível. É o sacrifício de amor. Você pode assistir o filme do Mel Gibson, da Paixão de Cristo, 50 vezes. Se você olhar para as torturas que Jesus sofreu, você não enxerga o amor, você só enxerga o amor quando Jesus fala. É por isso que o Mel Gibson, no seu filme A Paixão de Cristo, quem não assistiu, toma vergonha na cara e assiste, ao invés de ficar lá perdendo tempo com bobagem. No filme, o Mel Gibson mostra as torturas que Jesus está sofrendo e intercala com palavras de Jesus que ele pronunciou, dando o significado daquelas torturas. Tortura visível, significado invisível. Jesus explicou tudo na última ceia, falou o que é que ele ia, por que é que ele ia fazer tudo aquilo, porque ele precisava falar a parte invisível. Resumo: na missa nós temos um sacrifício. O sacrifício da missa acontece quando? No exato momento da consagração do pão e do vinho. Quando o padre diz sobre o pão: isto é o meu corpo que é entregue. Corpo entregue é sacrifício, está claro isso? Quando foi que Jesus entregou o corpo dele? Na cruz.
Ele diz: este é o cálice do meu sangue, derramado por vós. Sangue derramado é sacrifício, sim ou não? Consagração do pão, corpo que é dado. Consagração do vinho, sangue que é derramado. Ali, de forma sacramental e invisível, é renovado o amor infinito que Jesus realizou no Calvário. É o mesmo sacrifício, não é outro, é o mesmo que Jesus, de forma misteriosa, faz a gente presenciar, sem a parte do crime, sem a parte da dor, sem a parte da injustiça, só a parte boa, a parte do amor infinito. Então a missa é o Cordeiro de Deus, o sacrifício de Deus que tira o pecado do mundo, ou seja, o ato infinito de amor de Deus que nos livra de nossos pecados. Aqui eu somente falei a casquinha da teologia maravilhosa da Igreja sobre o Santo Sacrifício da Missa. Quanta coisa atrás de uma frase que a gente repete assim sem pensar. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Cordeiro quer dizer o Cordeiro de Sacrifício. O que é sacrifício? Sacrifício, dominar e entregar para Deus. O homem pecou, tornou isso impossível. Jesus veio e então entregou. E entregou, mesmo abraçando a todos nós com nossos pecados, nós fizemos Jesus sofrer tremendamente e matamos na cruz. Esse crime não é renovado na missa, mas Jesus deu um jeito de renovar o sacrifício, que é o seu único e verdadeiro sacrifício renovado em cada missa, na hora da consagração. Portanto, o sacerdote católico, e somente o sacerdote católico, validamente ordenado, é que pode renovar o sacrifício do Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Se você não tem a missa, você não tem a renovação do sacrifício. E é a Santa Missa, nesse ato infinito de amor, que faz com que o mundo ainda esteja sendo poupado por Deus dos grandes castigos que nós mereceríamos por nossa miséria. A missa está salvando o mundo. E se as missas parassem de ser celebradas por verdadeiros e santos sacerdotes católicos, o mundo pereceria. Meus irmãos, vamos nos unir a esse sacrifício. Domina sua vida e entrega. Entrega. Sacrifício. Essa é a sua vocação. Com alegria, então, nos unamos ao Cordeiro de Deus no santo sacrifício do altar.